Sabe aquela tosse seca e persistente que não te deixa em paz? Eu sei bem como é. Hoje vou te ensinar o melhor xarope caseiro que vai acabar com essa tosse. Vamos começar usando um pedaço pequeno de gengibre. Já descasquei ele e ralei um pedaço equivalente a uma colher de sobremesa. Coloque 2 colheres de chá de mel e meia de sal, que ajuda na tosse e vai equilibrar o sabor do chá para não ficar muito doce. Adicione também meia colher de canela em pó, que ajuda a tirar aquela irritação chata na garganta. Acrescente o suco de meio limão. Coloque direto na xícara. E para finalizar, acrescente também o suco de uma laranja. Se você está gostando da receita, compartilhe com um amigo. E deixe nos comentários de que cidade você está vendo nossos vídeos. Misture bem a nossa receita e está pronto. Consuma 3 colheres de sopa por dia e em poucos minutos sua tosse vai embora. Se você gostou dessa dica de hoje, deixe seu like e siga nossa página para não perder nenhuma receita como essa. Até a próxima!